gente está cheio de coisas para falar, porque já tem a pista, inclusive, de quem deve deixar a casa. É verdade. É, a web tá fervorosa, né? Com o seu candidato já escolhido, verdade, pelo visto. A gente pode, inclusive, pedir pra galera no arroba Gazeta Mulheres, você que tá assistindo o programa agora. Estamos com uma enquete no ar, se eu não me engano. Isso, ai, estamos sim. Stories, a Suzu que falou pra gente. É. Pode ir lá e diz quem você quer. Porque agora mudou o negócio. O Big Brother, ele sempre foi assim, quem que você quer fora do Big Brother? Isso. E a Fazenda era quem você quer que fique. Isso. Agora, no Big Brother, é quem você quer que fique no programa. Nessa fase, pelo menos, será, né? Isso, é o voto do bem, famoso voto do bem. E eu não sei se o pessoal ainda entendeu. Porque pela nossa enquete, nós aqui do Mulheres, eu tive uma surpresa com a votação. Você teve, tia. Sabe por quê? Em primeiro lugar, temos Yasmin Brunet, pra ficar. Pra ficar. E em segundo lugar, sabe quem temos? Quem? Maicon. Ou a turma tá querendo que ele fique mesmo. É, o Maicon é o participante polêmico, justamente, né? Justamente. Por onde vocês querem começar esse assunto Big Brother? Vamos começar pelo programa de ontem? Vamos começar pelo programa de ontem? Olha, o pessoal tá falando, nosso diretor, obrigado, falou aqui que tem mais uma participante que já teve. Eu não me lembro da participante do BBB 17, não me lembrava. Não me lembrava que também. Que é a Marinalva, é isso? É isso, Marinalva. Marinalva, a participante. Daqui a pouco a gente vai pegar a imagem da Marinalva. Boa. Pra gente poder recordar, porque só falar assim, eu não lembro. É verdade. Né? Aí eu quando a gente fala, lembro. Ah, eu lembro. É. Por quê? Vamos combinar? Nossa. Mais de 20 pessoas cada Big Brother. O quê? Sim. Já estamos na 24ª edição. Multiplica, são mais de 400 pessoas que já passaram pelo não, programa. Não, ontem eu achei maravilhoso que eles não sabiam o nome dos colegas. É! Eles foi muito não legal. Sabiam, é. Ninguém sabia, né? É todo verdade. Mundo apontava, você, você. É muita gente. Ó, então vamos começar pelo começo, a gente pode mostrar a prova do líder. Podemos. E depois a gente pode mostrar também essa parte que a Desiane tá escolhendo a turma pro VIP, que foi onde ela falava, ah, é você, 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 né? Então vamos começar pela prova do líder. Pode rodar, faz favor. Nossa. Foi tão genuíno. É verdade. Ela queria tanto esse carro. É foi verdade. Bonito de ver. É. E ela falava muito de levar o filhinho, né? No banco traseiro. E o rapaz, que lógico também no seu nome, porque se eles não sabem, quem dirá eu, né, turma? O rapaz queria levar a avó. Isso. E aí no final ele acabou batendo no botão e falou, pode levar teu filho. Eu achei tão gentil também da parte dele, né? Sim, e muita gente tava cobiçando o carro. O próprio Davi, o motorista de aplicativo, falou que se ele saísse, se ele tivesse ganho o carro, ele ia sair daquele modelo popular dos aplicativos e ia pro modelo, aquele Comfort, o Black, aquela coisa toda. Isso, é verdade. Subiu uma categoria no meio da história. É porque cada um enxerga a história com uma realidade. É verdade. Uhum. Ali todos estão em busca, claro, do prêmio. Mas cada um tem uma realidade, cada um tem um sonho, cada um tem um desejo, os seus anseios, pra tentar mudar a vida que eles têm hoje. E ela tava tão focada, né? Nossa, muito. Eles até mencionaram isso. A Vanessa até falou que desistiu da prova pelo foco dela. Que ela tava mirando, assim, no carro, focada em apertar o botão corretamente. Ela queria. Você diz a Vanessa Camargo? A Vanessa Camargo. Você sabe que eu tô assistindo com a minha sobrinha neta menor, a Luísa. Ela falou as coisas tão engraçadas. Ela falou assim, imagina, a Vanessa Camargo pensou assim, esse carro que custa a minha bolsa, vou ficar aqui? Eu não. Eu quero pular fora. Nem deixaram o meu casaquinho ficar aqui, né? Porque ela pediu, ela queria um casaquinho, não deixaram. Casaquinho. Eu vou embora. Eu vou embora, tô passando frio. A Yasmin Brunet tava com frio até em partes que a gente não pode falar. Mas segundo ela, tava com frio, né, Titi? E deve fazer muito frio, porque não esqueçam que é estúdio de televisão. Agora, turma, eu vou ter que falar uma coisa pra vocês. Acho essa moça lindíssima, essa Denisiane. Obrigada. E eu acho ela a versão nova da Sônia Abrão. Eu acho que ela parece a Sônia Abrão mais nova. Você acha que lembra? Eu acho que o olharzinho, não sei, tem alguma coisinha nela que às vezes me lembra a Sônia Abrão. Ela é aquela participante que quando eu vi a foto, essa foto, eu achava que era uma pessoa completamente diferente do que ela é. O que, que você achava dela? Ah, eu achava que ela seria assim uma menina mais patricinha, sabe? Sim. Mais o estilo...
Tô lá pra aparecer. Isso, e não isso, é. Sei, ela é engraçada, ela é bem simples, né? O Tadeu perguntou pra ela, falou, ô Desiane, tudo bem, ganhou o carro, e aí, tem CNH? Sabe dirigir? Ela falou, eu tenho CNH, saber dirigir é outra coisa. Mas não vai ser aqui, vai ser em Belo Horizonte, então não se preocupe. Isso, mas não é. Então, ela é assim, como é que fala? Senso de humor apurado. Obrigada, Titi, isso mesmo. Tem, não é? Tem, eu gostei também dela. E é engraçado, assim, lógico que a gente vai seguir os vídeos, né, Titi, você vai chamar o próximo, mas assim... Engraçado essa impressão que a Camelinha falou, porque quando a gente viu os retratos, a gente gostou de um, a gente gostou de outro. Agora vendo eles falar, turma, tem uns que eu já tô detestando, que eu gostava, já mudei de opinião. Você fala, desculpa, foi engano, né? Olha, desculpa, foi engano. O Michael mesmo, por né? Por falar em desculpa, foi engano, Michael, porque ele foi a primeira vítima da Denisiane. Isso. Porque a Denisiane, o que ela fez? Quando ela tava disputando a prova... do líder, aquela coisa toda, ela fez um combinado com as pessoas que lá estavam, que se ela ganhasse, ela levaria as pessoas pro quarto VIP. Isso. Pra galera comer melhor, pra mais galera... Mais do que justo, né? Não é? Sim. É uma estratégia. Uhum. Até porque você não conhece as pessoas. Verdade. Você fala, bom, quem ficou até o final é que realmente quer ganhar o programa. Sim. Bom, aí ela levou o Maicon. Entre outros, verdade. Que tem cabelo encaracoladinho. Isso, levou ele ali. Oh, o Michael. Tadeu começa a perguntar, e aí, Denisiane, quem é que você vai colocar no paredão? Ah, é verdade. Cara, do céu ao inferno, em pouquíssimos segundos. É verdade. Ela virou, apontou pro Michael, é o Michael, você. E já se justificou. Porque ela falou assim, olha, o combinado lá da prova do líder era esse, mas eu não falei que as pessoas que estivessem lá, eu não poderia apontar e colocar no paredão. Verdade. E aí o Michael, ó, com o seu belo estrogonofe de salsicha... Desabou, né? Ele ficou assim... Sem acreditar na indicação. Ele chegou a chorar bastante, a gente tem esse vídeo. Vamos ver? Vamos. Bora. Roda, faz favor. É bucha. Porque a primeira roça, o primeiro paredão, você não conhece as pessoas. Sim. Não deu tempo de mostrar quem é você. Porque o Michael pode ser